Olá pessoal, aqui quem fala é o professor Alexandre Lopes. Nós estamos aqui para mais uma aula do nosso curso preparatório do CCNA Router Switch, né, preparando para o exame 201. E nessa aula de hoje nós vamos falar sobre redundância de LAN, né, Local Area Network LAN. E nós vamos falar sobre redundância. A redundância é um assunto que já vinha sendo tratado na versão anterior do exame, né, do CCNA, mas ele ganhou um aspecto um pouco novo, ganhou alguns protocolos novos nesse novo, na, no, nessa nova revisão do exame, né, nessa última revisão que foi feita. E só que hoje nós vamos tratar ainda de um assunto que já vinha sendo tratado no anterior. Hoje, nessa aula, nós vamos falar especificamente do protocolo SPANNETree, tá? Que é o protocolo próprio para redundância. É o protocolo que trata redundância, evita loops, né, de camada. Vou pegar aqui minha canetinha, né? Então, quais os assuntos que nós vamos tratar nessa aula de hoje? Quais os objetivos dessa nossa aula? Então aqui, ó, descrever a necessidade de utilizar redundância em uma rede local, né? Por que que a gente usaria redundância? Descrever como a redundância pode causar loops, então mostrar como essa redundância pode ser prejudicial se não houver uma ferramenta de combate aos loops, né? E descrever o protocolo de SPANNETree, que é exatamente essa ferramenta, é exatamente esse protocolo, né, que foi criado para, foi desenvolvido, né, para evitar esses loops por causa da redundância, né? Então vamos começar. Uma rede moderna, né, uma rede hierárquica, né, que é uma rede que é dividida em camadas, né? Eu tenho lá a camada de acesso, a camada de distribuição e a camada de núcleo. Às vezes a camada de núcleo e a distribuição se fundem em uma só, e aí eu tenho uma só, mas de qualquer forma a rede hierárquica ela apresenta três camadas bem distintas. Então eu tenho os switches da camada de acesso, os switches da camada de distribuição e os switches da camada de núcleo. Os switches da camada de acesso, eles formam, eles, como o nome diz, é da camada de acesso, ou seja, eles propiciam o acesso, né? Eles fazem com que os hosts ou os nós da rede tenham acesso a essa rede e se comuniquem, tá? E aí eu tenho os switches da camada de distribuição e os switches da camada de núcleo, que são responsáveis por ligar os switches da camada de acesso a outros lados da rede, a outras redes, a outros equipamentos, aos roteadores, né, ao backbone central e tudo mais. Então, com a rede hierárquica, é muito fácil a gente criar uma rede, né, altamente disponível para o usuário, né, uma rede que tenha todos os requisitos para uma rede moderna, para convergência e para tudo mais, né. Só que um desses requisitos é a redundância. Por quê? Imaginem que existe uma falha entre um switch da camada de distribuição e um switch da camada de acesso. Se eu só tenho um caminho entre, né, a camada de distribuição, a camada de acesso e a camada de distribuição, minha rede para. Aquele switch da camada de acesso para de se comunicar com o switch da camada de distribuição. Então vou dar um exemplo aqui, ó. Imaginem aqui, deixa eu trocar minha canetinha aqui, pegar a caneta aqui vermelha. Imaginem que esse switch aqui, S1, para se comunicar com D1, só tenha um caminho, que é esse caminho aqui. Certo? E aí o que acontece? Alguma coisa acontece e esse caminho se interrompe. Se não existe esse outro caminho que está marcado aqui, ou seja, se eu só tenho um caminho, todos os hosts que estão ligados aqui embaixo no switch S1 vão ficar inoperantes e vão sair da rede. É, nesse momento, não vão conseguir se comunicar. Eles só vão conseguir se comunicar entre eles, de uma mesma switch, da mesma, né, pacotes entre os próprios switches. Agora, entre aqui, por exemplo, PC1 e PC4, que está aqui do outro lado, fica impossível a comunicação. Por quê? Porque para que haja essa comunicação aqui, eu preciso que S1 se comunique com D1. D1 se comunique com C1, C1 se comunique com C2, C2 com D4, D4 com S6, para então chegar aqui em PC4, né?
Porém, é comum hoje, aí a gente vai falar um pouquinho aqui, vai mostrar esses, exatamente o que eu falei. Ó. Imagina aqui, ó. Né, num design redundante aqui, ó. Então há uma falha aqui, automaticamente eu tenho meu pacote passando pelo próximo, pelo outro link. Né? Há uma falha entre a camada de distribuição e a camada de núcleo. Né? Eu tenho outro caminho que pode seguir. Há uma falha num switch, né? Um switch falhou. Então eu posso cair e usar outro segmento da rede, né? Um switch da camada de núcleo falhou, né? Então a redundância ela foi criada justamente para propiciar contorno às falhas, né? Redundância às falhas. Então, se eu tenho dois caminhos possíveis, três caminhos possíveis para o mesmo destino, se o caminho preferido falhar, eu tenho outros caminhos para utilizar. Então, essa é a função da redundância. O problema da redundância é que é muito fácil, é muito propensa a loop de camada 2. E aí nós temos que pensar em algumas coisas em relação à redundância de camada 2. Primeira coisa é o seguinte: o quadro. O pacote, né, o cabeçalho do enlace de dados, ele não prevê nenhuma ferramenta para excluir ou para inibir o loop, né? Que o pacote IP da camada 3, da camada de rede, ele tem o TTL. Então, o TTL, que é o Time to Live, é exatamente isso. Ou seja, a cada salto de roteador que o pacote dá, a gente vai decrementando um no TTL. Quando chega a zero, se o roteador ainda não sabe entregar, ainda não tem, ele ainda não faz parte da rede do pacote de destino, ele descarta o pacote. Isso evita um loop de camada 3. Isso evita que os roteadores fiquem indefinidamente passando pacote de um lado para o outro, né? Isso combate esse loop de camada 3. Mas o quadro Ethernet não tem isso. Então o loop do quadro Ethernet, ele vira um loop por infinito. Ele fica rodando de um para o outro, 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 e isso vai congestionando a minha rede. Isso vai causando um caos na minha rede, né? Lembrando que se for um pacote, por exemplo, TCP, né? O TCP vai solicitar o reenvio. O reenvio não vai conseguir, não vai chegar. Na verdade, não é que ele vai solicitar o reenvio, não vai chegar a confirmação, e ele vai continuar reenviando dados. Não vai chegar a confirmação, o origem vai continuar enviando dados, e com isso a gente vai ter um caos na rede em relação ao loop, né? Essa é uma consideração importante em relação ao loop, né? Outra coisa é que quadros de broadcast são encaminhados em todas as portas. Ou seja, se eu tenho um switch, né, com redundância, mas sem o span tree habilitado, ele vai receber um pacote e vai retransmitir aquele pacote. Se for em broadcast, ele vai retransmitir aquele pacote por todas as portas, menos a porta pelo qual ele aprendeu, né? Outra coisa é que ele vai afetar a tabela MAC, porque a tabela MAC, ela vai. Como é que o switch age? Conforme ele recebe um quadro, né, por uma porta, ele pega o endereço de origem daquele quadro e inclui na tabela MAC. Se é uma rede altamente redundante, não tem o span tree habilitado, o mesmo switch vai receber o mesmo pacote por algumas portas diferentes. E aí a última porta pelo qual ele recebeu o pacote é o que ele vai colocar na tabela. E nem sempre essa é a porta adequada. Então isso também pode causar loop. Então a gente tem diversas considerações sobre o loop de camada 2. O loop de camada 2 realmente é um problema para nossa rede, né? Então, loops resultam em carga de CPU no switch. O switch fica mais. Carrega mais a CPU do switch. Interfere na tabela de endereços MAC e o aumento de quadros pode gerar uma tempestade de broadcast. Então, realmente, isso pode ocorrer. Então, aqui ele tem um exemplo aqui. A gente tem um exemplo aqui, ó. O PC1 envia um quadro para S2, né? Esse quadro aqui é um quadro de broadcast. Então, PC1 vai e coloca que S2 coloca que PC1 foi apreendido por FA011. E aí ele retransmite. Ele é FA02, FA01, FA018 e FA06.
FA018 e FA06 não respondem, porque são PC, PC checa camada 3, então ele vai ver que o IP de destino não é o dele e não vai responder, beleza? Não vai responder. Mas S1 e S3, o que é que eles fazem quando recebem um pacote? É um quadro de broadcast, é um pacote de broadcast. S1 transmite para FA03 e S1 transmite para FA02. S3 transmite para FA01. Nesse momento, a tabela MAC de S1 tem que PC1 foi apreendido por FA01, certo? E PC1 foi apreendido na tabela de S3 por FA02. Quando esses quadros enviados nesse segundo momento chegam, FA S3 coloca que PC1 foi apreendido pela FA01 e S2 diz que PC1 foi apreendido pela FA02. Formamos um loop aqui, ó. FA01, FA02. Toda vez que tiver um quadro PC4, mandar um PC4, né? Mandar um quadro. Deixa eu apagar aqui, ó, para a gente poder visualizar melhor isso que eu vou falar agora. Toda vez que PC4 enviar um quadro para PC1, ó, S1 vai enviar para qual porta? FA02. S3 recebe, observa que é para PC1 e vai enviar para FA01. S1 recebe, observa que é para PC1 e FA02. E o quadro fica indefinidamente indo e vindo, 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 consumindo largura de banda e matando a nossa rede. Então, isso é só para demonstrar como realmente isso pode acontecer. Outra coisa é uma tempestade de broadcast, né? Se vários PCs começam a enviar broadcast ao mesmo tempo, o switch chega a travar. O switch não aguenta, ele chega a travar. Tá? E aí aqui a gente vai ter alguns exemplos de erros muito comuns no cabeamento, num armário de cabeamento, onde a gente não tem muita organização. Ou seja, os cabos entram na parede, saem lá no rack principal, mas ninguém sabe exatamente de quem é quem, quem é o quê, que cabo é o quê, porque é uma rede não muito organizada. A gente deve conhecer algumas por aí, né? Todo mundo conhece. Então, feliz aquele que não conhece, né? Então, aqui, ó. Eu tenho aqui um link já ligando. Eu tenho um link já ligando aqui de S1 a D1 e um link de, eu ligo errado um link de D1 a S1. Isso causa um loop, certo? Outro loop muito comum é o seguinte: tenho na minha porta no meu switch S1, eu tenho dois hubzinhos. Aquele veneno que a gente tem na nossa rede, que é aquele provisório permanente. Então, preciso de mais porta no meu switch. A empresa não tem grana agora para comprar um switch. Eu tenho lá um switch de 24 portas. A empresa não tem grana para comprar um switch maior. O que é que eu faço? Vai ali rapidinho, compra um hubzinho baratinho, 8 portinhas, 16 portinhas, pluga aqui, pronto. Fiz um gatilho na minha rede, vai funcionar, vai funcionar. Aí precisei estender mais um pouquinho, outro hubzinho e assim vai. Só que às vezes acontece de algum malandro lá e ó, plum, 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 por erro, liga um hub no outro. Hub sempre encaminha todos os pacotes por todas as portas. Isso automaticamente causa um loop na minha rede. Certo? Então, tem que tomar muito cuidado com o hub na rede. Hub a gente deveria não utilizar, mas a gente sabe que a realidade aqui no Brasil é um pouco diferente, a realidade de muitas empresas são diferentes. Quem trabalha numa empresa de grande porte, que consegue ter todos os equipamentos bonitinhos, ótimo, muito bom. Mas nem todo mundo consegue isso. Muitas vezes o cliente não tem realmente recurso naquele momento para comprar e precisa funcionar a rede, a gente não vai deixar de dar essa solução para o cliente. Tá. E aí, quem evita isso tudo? Quem isola isso tudo? O nosso famoso SPANetree, STP. Tá? Então, o SPANetree, como todo protocolo, né, ele é formado de duas partes, o algoritmo e as mensagens. O algoritmo do SPANetree é o STA, SPANetree Algorithm. Então, algoritmo SPANetree. Tá?
O STA, ele é usado para determinar as portas que precisam ser bloqueadas. Então, o que acontece no Span Tree é que ele bloqueia algumas portas. As portas que são redundantes, ele faz um bloqueio dessas portas, porém elas estão ativas para o switch. Mas o Span Tree bloqueia elas. Na hora que a porta principal ou o link principal se perde por algum motivo, o Span Tree automaticamente libera aquela porta para funcionar. E aí a gente passa a ter uma redundância perfeita na nossa rede. Tá? Então, o STA, ele designa um switch como raiz, né? Para ser o switch raiz, é muito comum a gente ver switch raiz, bridge raiz ou bridge root, switch root. Qualquer uma dessas quatro expressões é comum a gente ver, tá? Então a gente tem o switch raiz, né? Que é o. Ele é o ponto principal por todos os cálculos do Span Tree, tá? A escolha do switch raiz, ela é feita através das trocas das mensagens do Span Tree. O Span Tree tem mensagens, a gente dá as mensagens do Span Tree o nome de BPDUs, tá? Então os BPDUs são trocados entre os switches, tá? A cada 2 segundos a gente tem troca de BPDU entre os switches, sendo o escolhido que tiver o menor bridge raiz. Então a gente tem o bridge, desculpa, o bridge ID. A gente tem o bridge ID. Que é o ID do switch, e esse bridge ID no Span Tree é quem define, tá, qual switch vai ser bridge raiz. Quem tiver o menor bridge ID vai ser eleito o switch raiz. Tem que tomar cuidado para não confundir. Muitos alunos confundem, tá, a eleição do switch raiz, do bridge raiz no Span Tree, com a eleição do roteador DR e do roteador BDR no SPF. São coisas completamente separadas, então tomem cuidado para não confundir isso. Só para vocês lembrarem bem o seguinte: roteador é camada 3. Camada 3 é a camada superior. Sendo ela a camada superior à camada do switch, a eleição do bridge do roteador DR/BDR usa o maior ID, maior ID, certo? Enquanto que e é feita por roteadores, não tem nada a ver com switch. Enquanto que a eleição do bridge de raiz no processo de Span Tree, tá? Ela é feita na camada 2, ela é feita por switch, não é feita por roteador, é feita por switch, e é quanto menor o bridge de raiz, o bridge ID, vai ser eleito o switch como raiz. Então, a gente tem o algoritmo Span Tree, ele usa esse critério para eleger qual vai ser o bridge de raiz, qual vai ser o switch raiz. O menor bid, né? A gente vai chamar o bridge ID de bid, tá? O bid contém três valores, tá? A prioridade do switch, tá? Tem o endereço MAC do switch e um ID do sistema, que é opcional, tá? Então, o bid mais baixo é determinado pela combinação desses três campos. E depois que foi eleito o bridge de raiz, então na minha rede toda eu elegi o bridge de raiz, aí o que acontece? O algoritmo Span Tree calcula o caminho mais curto até o switch raiz. Então ele pega de todos os switches da rede e calcula o switch. O caminho mais curto até esse. E bloqueia os outros caminhos. É assim que funciona o Span Tree. Tá? Durante o período dessa eleição e do cálculo do caminho mais curto, o tráfego da rede fica totalmente bloqueado, certo? Então, algoritmo do Span Tree, STP, Span Tree Protocol, tá? O algoritmo do protocolo Span Tree, depois de determinar os caminhos, as portas do switch serão configuradas com diferentes funções. A gente vai ver mais para frente quais as funções de cada uma dessas portas. A gente vai ver, ó, eu tenho portas designadas, portas não designadas, portas raiz, tá? Então a gente vai ver como funciona. Bridge raiz, tá? Ou switch raiz. Toda instância Span Tree possui um switch designado como switch raiz ou como bridge de raiz. Esse bridge de raiz, ou esse bridge root, né,
ele é a base de cálculo, ele é a referência para os cálculos para determinar quais os caminhos serão bloqueados ou quais as portas vão ser bloqueadas. Tá? E aí cada VLAN a gente tem uma instância Spanitree, possui uma instância Spanitree diferente. Então se eu tenho na minha rede 3, 4 VLANs, eu tenho como ter 3, 4 switches raiz diferentes, um para cada VLAN. Tá? O bridge raiz, a eleição do bridge raiz, né? Ela é feita através das trocas de BPDUs. A gente já viu isso lá atrás. Os BPDUs são enviados a cada 2 segundos. E o cabeçalho do BPDU contém, ó, prioridade, ID do sistema e endereço MAC. Então são os três campos que ele tem. O endereço MAC não tem jeito, são 48 bits, né, o tamanho do endereço MAC. O ID do sistema são 12 bits e a prioridade são 4 bits. Tá? Como é que o Spanitree determina qual o melhor caminho até o bridge de raiz? Né? Para cada velocidade do meu link, isso é Ethernet. Então, Ethernet eu tenho algumas velocidades, a gente sabe, eu tenho 10 megabits, eu tenho 100 megabits, eu tenho gigabits, eu tenho 10 gigabits. Então, para todas essas minhas velocidades, eu tenho um custo. Esse custo foi especificado pelo I3E. E aí esse custo é, para 10 megabits é 100, para 100 megabits é 19, para 1 gigabit é 4 e para 10 gigabits são 2. Então esses são os custos. E o Spanitree pega o custo acumulado, ou seja, quantos links eu tenho até chegar no bridge raiz entre um switch e outro, quantos saltos de switch eu tenho e quais os links entre esses switches. Ah, são 2 links de 100 megabits, então meu custo vai ser 38, 19 mais 19 que dá 38, certo? Ah, não, eu tenho um custo de gigabit e um de 100, então é 19 mais 4, né? Então dá 23. Então, depende do tipo da velocidade do meu link. Tá? O melhor caminho para o bridge de raiz, como é que eu faço para configurar ou para interferir nisso? Né? Esse custo, eu tenho como interferir, como manipular esse custo. Basta eu entrar lá na interface, ó, interface. Deixa eu trocar aqui a canetinha aqui. Ó. Então, aqui, ó, interface. Tá? E aqui, ó, Spanitree cost 25. E aí eu setei que o custo para aquela interface vai ser 25. Acabou. Se eu quiser que ele volte a usar o custo padrão, no Spanitree cost. E aí ele volta para o padrão. Certo? Como é que ele faz essa eleição do melhor caminho? Então eu coloquei aqui, ó, por exemplo. S1 foi eleito o bridge de raiz, aqui, ó, bridge de raiz, ó, tá? Dessa instância Spanitree. Então, S2 vai calcular qual o melhor caminho para chegar em S1. Ele tem dois caminhos, um que tem um link só, que o custo é 19, e o caminho 2 é um caminho que tem dois links, ó, link entre S2 e S3 e link entre S3 e S1. Né, os dois com 19. Então, 19 vezes 2 dá 38. Com isso, eu pego o menor, que é o primeiro. Então, esse primeiro caminho vai ser meu tronco principal, vai ser minha porta designada. Certo? E de S2 para S3 vai ser minha porta bloqueada. Então, aqui eu vou ter um bloqueio nessa minha porta aqui. E com isso, eu determinei qual o meu melhor caminho. Né? Qual é a minha... Na verdade, aqui essa porta aqui vai ser minha porta raiz, né? A porta entre S2 e S1 vai ser a porta raiz. A gente vai ver daqui a pouco essa questão de portas. Tá? Então, aqui, ó. Como é que eu faço para verificar? Show Spanitree. E aqui vai dar, ó, custo. Então, S2, o custo para chegar no root ID é 19, ó. Tá? Então, com o comando show Spanitree. Gente, a gente vai ver todos esses comandos, tudo isso na prática. Depois a gente vai fazer uma aulinha de laboratório, Packet Tracer. Tá? Então, a gente vai ver isso tudo depois também.
Mas é bom a gente já ter essas telinhas aqui, a gente dá uma olhadinha. Outro comando que eu tenho é o show span tree details, tá? Detail, né? Então, como é que funciona? Liguei um switch, tá? Quando eu ligo o switch, plugo ele no, na rede, o que acontece? No primeiro momento, o switch ele se considera como sendo o bridge raiz. Então todo switch acha que é o bridge raiz e automaticamente começa a trocar BPDU com outros switches através das distâncias span tree, tá? No BPDU vai informando qual é o bridge raiz. Qual é o ID do bridge raiz e qual o ID do próprio switch? Num primeiro momento, esses dois valores são iguais, certo? A partir do momento que os switches começam a receber ID de raiz menor do que o ID dele, ele começa a alterar e transforma o outro switch em switch raiz. Então, nesse momento, quem tiver o menor ID vai terminar se tornando o bridge raiz da rede, tá? ID de bridge, utilizado para determinar o bridge raiz em uma rede. O campo BID de um quadro BPDU contém três campos separados: prioridade de bridge, que vai de 1 a 65.536, o ID de sistema estendido e o endereço MAC do switch. Tá? Então, quando a decisão é baseada, eu tenho dois tipos de decisão: a decisão baseada em MAC e a decisão baseada em bridge raiz, tá? Só que o bridge raiz, o valor padrão é 32.769. Então, a princípio, todos os switches têm essa mesma prioridade, que é o valor padrão do switch Cisco, né? Da linha Catalyst. E aí, quem determina quem vai ser o bridge raiz? O menor endereço MAC. O switch que tiver o menor endereço MAC vai ser considerado bridge raiz, né? Ou eu posso ir lá e alterar a prioridade de um dos ID de bridge. Com isso, eu forço com que aquele cara seja eleito o bridge raiz. Então, nesse caso aqui, ó, quem vai ser o bridge raiz vai ser o SU2, ó. S2, ó, tem o menor bridge raiz, porque tem menor endereço MAC. Tem o menor ID de bridge que tem o menor endereço MAC. Baseado na prioridade, vai se tornar S1. Então, se eu quero que S1 seja, eu tenho que ir lá e alterar a prioridade dele para baixo. É. E aí eu tenho duas formas de dois métodos para tornar um switch como um switch raiz. Primeiro método, que é o método melhor, é o que a gente deve usar, evita do switch fazer cálculo e faz com que a rede funcione melhor, né? Aliás, isso não chega a afetar o funcionamento da rede, mas é melhor, é o melhor método numa prática de configuração, pelo menos na minha opinião, tá? Então você usa lá o comando span tree vlan1, ou seja, você vai botar aqui o número da vlan, né? Nesse caso aqui é vlan1, span tree vlan1 priority, ou desculpa, primary, tá? Ou e span tree vlan1 root secondary. Então primary, primário e secundário, ó, root. Então o comando é span tree vlan1 root primário, span tree vlan1 root secundário. Em inglês, primary secondary, certo? Ou o segundo método, eu posso vir aqui, ó, span tree vlan1 priority 24.576. Aí eu estou alterando a prioridade do switch, certo? Então, eu tenho esses dois métodos. Para verificar o BID, show span tree, e aí ele mostra lá, ó. BID é esse aqui, ó. Bridge ID. Então a gente chama de BID, né? Aqui, ó, 24.577, prioridade 24.576. Ou seja, ele sempre vai se manter umzinho abaixo da prioridade, porque a gente foi lá e setou nele o comando para que ele seja, né? E aqui, ó, eu tenho aqui as duas interfaces aqui, ó, FA01 e FA02, como designadas. Por quê? Porque um switch raiz só tem porta designada. A gente já vai ver as funções das portas. Aliás, a gente vai ver isso agora.
Né? O local do bridge de rádio na topologia determina como as funções da porta são calculadas. Isso aí é claro, porque se é baseado na posição dele, os cálculos, ele vai determinar quais portas são bloqueadas ou não. E eu tenho quatro funções de porta: porta raiz, porta designada, porta não designada e porta desabilitada. Então, a porta raiz, só a switch não raiz que tem porta raiz. E a porta raiz é a porta que liga o switch ao switch na raiz. Ou a porta que tem o melhor caminho, o menor custo até o switch raiz. Tá? Não necessariamente é a que liga ele ao switch raiz. Porque se for um switch mais distante do switch raiz, por exemplo, se o switch raiz estiver no meu core, eu tenho a camada de distribuição, aquele switch da camada de acesso, ele vai ter também a porta raiz. É a que tem o menor custo para chegar no switch raiz. E cada switch só pode ter uma porta raiz. Outra informação é que essa porta, ela preenche endereço MAC, tá? Essa porta preenche endereço MAC. Depois a gente tem a porta designada, tá? A porta designada, tanto switch raiz quanto não raiz tem essa porta. São todas as portas no switch raiz, todas as portas são portas designadas, tá? Num switch não raiz, a porta designada são as outras portas que não sejam raiz, sendo que tem uma regra: em cada link eu só posso ter uma porta designada. Então, se um lado do link é designado, o outro lado vai ser não designado. Então, o outro lado vai bloquear o tráfego, porque ele vai ser não designado. E ele preenche a tabela MAC. A porta não designada, ela é uma porta. Ela é uma porta só em switch não raiz, que tem porta não designada. O switch raiz tem todas as suas portas como designada, né? É uma porta do switch que está bloqueada, ou seja, ela não encaminha quadro. Ela só troca a BPDU, mais nenhum outro tipo de mensagem, mais nada. Tá? Ela não é uma porta raiz, nem uma porta designada. Tá? Ela é uma porta não designada. Tá? E ela. Em outras versões do Span Tree, a gente vai aprender depois numa próxima aula, porque o que acontece? O Span Tree, ele hoje já tem algumas versões mais avançadas, tem algumas versões que são proprietárias da Cisco, né? E tem uma versão mais avançada que é padrão de mercado. Porém, todos eles têm um funcionamento baseado no Span Tree. Então, aprendendo bem o Span Tree, depois as outras são mais fáceis. A gente vai fazer uma aula pequenininha só explicando as outras, a diferença para as outras. Mas a porta não designada, ela tem o nome de porta alternativa em outras versões do Span Tree, tá? E quais as funções da porta? A determinação da função é atribuída pelo STA, ou do o algoritmo Span Tree, né? Ao determinar a porta raiz de um switch, ele compara os custos do caminho em todas as portas que participam do Span Tree. Então, todas as portas que estão participando do Span Tree têm esses custos comparados até o switch raiz. A porta com menor custo de caminho até o bridge de raiz é considerada a porta raiz. Quando existem duas portas com o mesmo custo, isso é importante, ó. Quando existem duas portas com o mesmo custo, né, de caminho, o valor da prioridade da porta, que é um valor personalizável, é utilizado. Ao que tiver ou a que tiver o ID de porta mais baixo, se o valor da prioridade for o mesmo. Por quê? Porque por padrão, todos os switches vêm com o mesmo valor de prioridade, que é prioridade 1. Tá? Então, desculpa, prioridade 128. Né? O Span Tree, eu uso o comando Span Tree port traço priority 112, né? O 112, na verdade, eu estou determinando qual o número da minha prioridade. Então, todos os switches Cisco vêm com a prioridade 128. Para eu determinar qual vai ser qual prioridade vai ser utilizada, basta eu usar esse comando Span Tree port priority 112. Certo? Essa prioridade pode ser de 0 a 240. Só que ela só pode ser múltiplo de 16. Isso é importante, tá? O switch só vai aceitar múltiplo de 16. E aí ele vai mostrar aqui
a decisão da função de portas, como esse calculado, são as trocas de BPDU, né? Eles vão determinando qual porta. E aí, essa troca de BPDU determina qual porta vai ser usada para quê. Né? Observa que você tem o custo de cada um dos links, ó, 19, 19. Aqui, pá, ó, 19, 19. Opa! 19, 19, 19, 19. E aí eu digo o seguinte: para de S2 chegar a S1, eu tenho dois caminhos possíveis, um por F1, outro por F2. No caminho F1, para chegar no root, no switch raiz, eu só tenho um link. E esse link tem um custo de 19. Então meu custo vai ser 19. Da porta F02 para chegar no S1, eu tenho dois links. Eu tenho o link S2 S3, que é 19 de custo, e o link S3 S1, que é mais 19. Então aqui, por esse caminho, eu tenho um custo de 38. Então essa porta vai ser considerada uma porta raiz e essa porta vai ser considerada uma porta designada, certo? Como essa porta é uma porta designada, o outro lado do link só pode ser não designada. Então ela vai ficar como não designada desse lado. E F1, F2 do S1 e S3 vai ser considerada a porta raiz. Então S3 tem a porta raiz e a porta não designada, S2 tem a porta raiz e a porta designada, e S1 tem as duas portas designadas porque ele é um switch raiz. E assim é feita a determinação de portas. Para verificar, eu uso o comando de novo show span tree e ele dá aqui embaixo o relatório. Você viu que o show span tree me dá bastante informação, ó. Prioridade, endereço MAC, né? Tempo de hello, né? Ó, isso aqui do root, aqui do bridge raiz, ó, prioridade do raiz, endereço MAC, né? E aqui embaixo eu tenho as portas, as interfaces, ó. Do S2 eu tenho duas portas como designada. Na verdade, isso aqui não pode ser de S2. S2 tem que ter uma porta como root, né? FA01 é root, não é designada. Isso aqui está até errado, essa tela aqui foi capturada errada. Pelo menos para essa nossa topologia que está aqui, né? Outra coisa aqui. Eu tenho estados diferentes de porta. O span tree determina alguns estados de porta. Por quê? Porque imagina só, se eu tenho toda essa questão de aprendizagem dessas portas todas, né, aprendizagem de qual porta vai ser designada, qual a porta vai ser raiz, quem vai ser o switch raiz, quem vai ser o switch não raiz, quem vai ser o. Isso leva um tempinho para calcular. Se durante esse tempo as portas ficarem operacionais e direcionarem pacotes, o que que vai acontecer? Eu posso criar um loop temporário ali até haver uma troca. Então, para que evite esse loop temporário, esse problema inicial na rede, né, o span tree ele tem cinco estados de porta. Ele tem o estado, né, ó, de bloqueio, de escuta, de aprendizagem, encaminhamento e de desabilitado. Opa. E aí eu tenho aqui uma tabelinha que diz o seguinte, ó. O estado de bloqueio, né? O estado de bloqueio, ele recebe BPDU. Na verdade, todos os estados recebem BPDU, menos o desabilitado. Desabilitado não faz nada. Eu não vou nem falar desabilitado aqui, tá? Ó, aí vem. Encaminha a estrutura de dados recebidas na interface. Só o estado de encaminhamento. Todos os outros estão bloqueados. Encaminha quadro de dados comutados de outra interface, né? Então, de outra interface. Somente o estado de encaminhamento. Todos os outros são bloqueados. E obtém endereço MAC. No estado de aprendizagem, ele já está aprendendo endereço MAC. E no estado de encaminhamento, sim. Nos outros estados de bloqueio e de escuta, ele também não encaminha endereço MAC. Não obtém endereço MAC. Tá? Os temporizadores de BPDU. Eu tenho três temporizadores. O Hello Time, né, que na verdade é o tempo com que ele fica trocando mensagens. Esse tempo é configurável, pode ser de 1 a 10 segundos, mas os switches Cisco eles vêm preparados para 2 segundos, e isso leva em consideração um diâmetro de 7 switches, uma rede com diâmetro de 7 switches, tá? O forward delay,
É o tempo em que ele leva entre um estado e outro para aprender, para poder encaminhar, começar a encaminhar. Pode ser de 4 a 15 segundos e ele leva 15 segundos para cada um dos estados, tá? E o máximo age é o tempo que ele vai considerar o outro switch ou aquele link como inoperante, né? Então, ele vem como padrão 20 segundos, 10 vezes o tempo de hello time, né? E ele pode ser configurável entre 6 e 40 segundos. Lembrando que mexer em temporizador de qualquer protocolo, seja ele qual for, você tem que ter muita certeza do que você está fazendo. Porque você pode atrapalhar a convergência da sua rede, atrapalhar a comunicação da sua rede e prejudicar seriamente a comunicação da sua rede. Então, eu recomendo que o aluno que está no nível do CCNA, o aluno que está fazendo CCente, que está no início ainda da sua carreira, né, que não tente fazer esse tipo de ação. Isso nem é ensinado no curso. O curso nem vai mostrar como você faz essa alteração. Mas são comandos fáceis de você encontrar na internet, tá? Mas eu acho que você deve tomar muito cuidado com isso. Para você alterar isso, tem que alterar o diâmetro da rede, porque como eu falei, ele leva em consideração que a rede do Spanetree, a rede do switch Cisco leva em consideração o diâmetro de set switch. Então, para alterar, você tem que botar lá o Spanetree VLAN 1, root primary, diameter, que é o diâmetro, 5. Aí você alterou, você diminuiu para 5 switches de diâmetro, tá? Mas não faça isso. Não tente fazer isso. Por fim, os switches Cisco têm uma tecnologia chamada port fast. Essas tecnologias são usadas em porta de acesso. Porque porta de acesso não precisa prender nada, não precisa, porque ela não participa do processo de espanetria. Somente link e entry switch vão participar desse processo. Então, o port fast, quando você configura o port fast numa porta de acesso do switch, vai fazer com que ele saia do estado de bloqueio direto para o estado de encaminhamento. Então ele não vai aprender nada, ele não vai participar de todo aquele processo, ele vai encaminhar direto e vai ser mais rápido, tá? Como é que faz para configurar? Spanetree port fast, ó. Interface fast Ethernet 0/11, eu entro na interface. Dentro do módulo específico da interface, eu dou o comando Spanetree port fast. Ou se eu quiser desabilitar, no Spanetree port fast. Para verificar, show honey config, e aí ele vai me dar, ó, interface fast ethernet 011, na parte que ele vai falar da interface fast ethernet 011, ele vai mostrar lá, ó, Spanetree port fast. Ela está em módulo de acesso, switch port access mode, Spanetree port fast. Certo, pessoal? Então é isso aí. Essa foi nossa aula sobre Spanetree. É um assunto importante. Não é nenhum bicho de sete cabeças. Mas é um assunto importante, fala sobre redundância. A gente vai ter mais, pelo menos umas duas aulinhas falando de redundância. Uma que eu vou falar sobre as variáveis do Spanetree e a outra que a gente vai apresentar o protocolo de redundância de Gateway, que é um protocolo introduzido nessa nova versão. Ele não, praticamente a gente não vê nem configuração, é basicamente vendo como ele funciona. É isso que vai ser cobrado na prova pro CCNA Router Switch, a prova do CND2, a 201, certo? Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado da nossa aula. Espero que seja de bom proveito para todos vocês. Bons estudos.